E em Araçatuba, a Polícia Militar está de olho no serviço de transporte escolar. Uma operação que começou hoje e segue durante toda a semana vai identificar quem trabalha de maneira irregular. A operação Volta às Aulas, realizada pela Polícia Militar, vai até o fim da semana. A ideia é fiscalizar os veículos que fazem o transporte dos alunos em Araçatuba. A ação mal começou e um ônibus foi flagrado irregular. Ele não possui autorização para o transporte de escolar. O veículo está com licenciamento vencido. E o tacógrafo, o que registra a velocidade, está inoperante. Antes de contratar o serviço de transporte escolar para os filhos, os pais precisam ficar atentos a vários requisitos. O primeiro deles é saber se o motorista tem autorização para exercer a função. Os outros quesitos são o cinto de segurança individual para cada criança, né? Tem também a questão do vidro. O vidro não pode estar aberto totalmente, tem uma refração no vidro, né? Porque senão a criança cai. Tem também a habilitação, a CNH, que tem que ter a categoria D, e também tem que estar descrito no verso dela que ele pratica o transporte escolar. Em fevereiro do ano passado, foram fiscalizados 128 veículos. 28 deles foram multados e um foi recolhido. No segundo semestre de 2016, a operação realizada no mês de agosto fiscalizou 158 veículos. 39 foram multados e 4 tiveram que ser recolhidos. Para alguns condutores de transporte escolar, manter-se dentro da lei é obrigação levada bem a sério. A gente tem que estar sempre em obediência à lei. Isso vai dar um respaldo de algum dia a gente ter algum problema de um sinistro, que a gente não está livre pelo trabalho. Então, temos que andar dentro da lei. E olha só, o valor das multas para quem estiver irregular varia de R$ 127 a R$ 3.000, dependendo da infração.